Substrato, quero te encontrar. Vou falar, sou enzima. Enzima, musa das proteínas, você conquistou meu coração. Tô vidrado. Eu hoje sou um produto formado. Liberta, Savio! Naquele lugar, naquele local, foi ali no sítio ativo. Eu te avistei, foi fenomenal. Houve uma chance de me livrar. Gostei de você, quero te alcançar. Tem um imã que fez eu me ligar. Minha especificidade de substrato são muito rigorosas, proibindo o amor com muitas formosas. Zigue-zagueei, encaixar ou não, senão a formação não alcançou. Bem que eu tentei achar o substrato, mas o seu tipo não deixou. Foi com muita fé nessa reação que eu consegui encontrar a perfeição. Produto da reação, maltose, maltotriose, sem a minha desgastação. Tumultuando meu cérebro, minha pressão caiu. A minha mente acabou e se distraiu. Quando estendi as mãos, tem um mangá pra gente estudar. Já aparecia toda hora outras proteínas. A impressão é que isso nunca termina. Mas o Thiago ajuda e a turma vai passar. A enzima vai catalisar, reações vão acelerar. Se o pH não prejudicar, essa reação vai ser capaz, enzima. A enzima vai catalisar, reações vão acelerar. Se a temperatura não afetar, a proteína não vai desnaturar. Tem a isomerase, ou as hidrolases, as ligases ou também as liases. Octorredutases nos locais das transferases são enzimas pela reação. Tem isomerases, ou as hidrolases, as ligases ou também as liases. Octorredutases nos locais das transferases são enzimas pela reação. A enzima transferase vai transferir. Regime de lácteos, sintase, oblíquo, se transferase. Transfere grupo de átomos de composto para outro. Tem a enzima hidrolase que tem explicação. Vem de hidro que a água é lisa e dá cisão. Substrato é quebrado e ao quebrar adiciona água. A enzima vai catalisar, reações vão acelerar. Se o pH não prejudicar, essa reação vai ser capaz de enzima. A enzima vai catalisar, reações vão acelerar. Se a temperatura não afetar, a proteína não vai desnaturar. Os inibidores cobriram os encaixes meus, não permitindo encaixar nos seus. E você é só minha, como vamos nos ligar? Mas tudo isso porque os competitivos não consigo a metade dessa ligação. E nessa inibição só podemos nos olhar. A enzima vai catalisar, reações vão acelerar. Se o pH não prejudicar, essa reação vai ser capaz, enzima. A enzima vai catalisar, reações vão acelerar. Se a temperatura não afetar, a proteína não vai desnaturar. A
A enzima vai catalisar.